O momento da fogueira. É brasa. É brasa aqui, ó. Os dois engenheiros da fogueira e acenderam a fogueira junto, com direito à dança. Devagar. Asqueira de coco, é só união, acendendo. Aqui, o arraial da família Emílio. Enquanto isso, nos bastidores, o pessoal tá fazendo comida. Tem cozida aqui, ó. Preparando. É muitas mãos trabalhando, viu, nesse cozido. Muitas mãos. A janta. Cadê essa panela aí, Maria das Benite? Menino, se fosse pra sentir o cheiro, tá bom demais, viu? Só pelo cheiro. Menino, aqui também já tem gente fazendo. Hã? Muita mão na massa. Né? Rosilene, aqui também, ó. Se for sentir o cheiro, meu Deus do céu. Tá dando errado isso aqui. Aqui também, ó. Ah, vou pegar um alfinete pra ele. Aqui, ó. Só. Todo mundo tá na baixa em pé, é o arraial da família Emílio.